estarei esse final de semana no meu estado, de modo muito especial na cidade de Florianópolis, acompanhando o Dr. Vanderlei Teodoro Agostini para fazer algumas visitas em alguns setores, principalmente no governador do estado, quando estamos defendendo os interesses dos ex-combatentes que tiveram, alguns deles, a sua pensão cortada. Nós vamos defender, eu e o Dr. Vanderlei, com a conversa com o governador, e faremos visita a vários locais para mostrar que os ex-combatentes são figuras de suma importância e que foram e que continuam sendo pessoas de suma importância na história do Brasil, na história da Segunda Guerra Mundial. Por isso, eu e o Dr. Vanderlei estaremos lutando em favor dos nossos heróis que tanto fizeram pela nossa pátria.